E aí pessoal, que bacana, acabamos de fazer aqui nossos fogos de teste, né? Como a gente tá aqui ainda na flor da terra, nós furamos com esse martelo aí que é a seco, né? Temos aqui 8 minas e a gente fura usando os cabos de vassoura aqui, ó, para poder dar direito de ver bem a marcação, né? Ó. Então são fogos aqui com 1 metro. Ó. Certo? Ó. 1 metro de tiro. E amanhã a gente vai usar o Minax aqui. Nós fizemos 8 minas aqui para testar a potência do Minax, que é o que todo mundo aí vai poder acompanhar bem de perto com a gente de hoje para amanhã, né? Então isso ajudou bastante aí. O compressor tinha dado um problema e aí agora foi arrumado e as minas estão aí fechadinhas, bonitinhas. São 8 fogos e a gente vai testar aqui amanhã. Com certeza vai ser só sucesso, né, pessoal? Então, essa vai ser a primeira rodada de experiência aqui. E eu lavei ali uma parte do pigmatito. Eu vou ali mostrar para vocês o outro lado dessa cabeça de pigmatito. E valeu a pena ter lavado. E quero dizer para vocês que nós tivemos uma reunião ontem, eu e o Gustavo, e o pessoal que vai entrar investindo com a gente agora no grupo de... O pessoal que vai entrar investindo com a gente aí no nosso grupo de parceria, né? Onde vão ser 25 pessoas. Nós vamos utilizar 2 pigmatitos, ou 5 e o 6, o 7º e o 8º. Por quê? São 2 pigmatitos que estão passando muito próximo um do outro. Eles estão passando um do outro com a distância de menos de 4 metros. Então, se a gente coloca uma equipe para trabalhar, não faz muito sentido eu pôr uma equipe aqui e ali eu colocar outra equipe. Distância de 4 metros vai gerar... Às vezes pode gerar discussão, pode gerar malquerência de um funcionário com outro, de uma turma para outra... Então nós vamos colocar os 5 e o 6 num só, o 7º e o 8º no outro. E o que eu quero mostrar para vocês aqui nesse vídeo é esse pigmatito, que faz parte, né? Isso aqui é uma parte do pigmatito. Olha aí que coisa mais linda. Olha aí que coisa linda esse pigmatito. Ele é o mesmo do 4, né? Esse pigmatito aqui, ó, que vocês estão vendo, cheio de borrão, de cativo, lítico verde, muscovita, óxido de ferro, né, o feldspato, albita. É fantástico esse pigmatito. E ele é o mesmo que nós furamos ali, ó, tá vendo? Isso aqui é o mesmo pigmatito que está cortando aqui, deixando a gente aqui assim... Fora do comum de alegria, né? Como vocês já viram aí no vídeo que eu postei, que nós tivemos hoje, nós viemos com o trator, né, para abrir estrada, porque para chegar no pigmatito 5 e 6, nós vamos ter que abrir estrada aqui, ó. Abrir estrada, fazer lugar de colocar a casa, né? Colocar o barraco. Deixa eu ver se essa lente tá suja. Parece que a lente tá um pouquinho embaçada. Deixa o pastor olhar. É, a lente estava embaçada. Tá vendo aí, gente? Ó, olha aí. Então, o que acontece? Nós vamos ver se consegue abrir essas estradas amanhã. E olha aí. Olha esse pigmatito, pessoal. Ó. As turmalina preta. Os óxidos de ferro. Feldspato. Tá? Ó. Olha aí. Parecendo até granada. Mas isso aqui é o óxido de ferro. Tá bem forte, né? Bem laranjadão, ó, aqui no meio do pigmatito. E aí nós agora vamos começar a explorar lá, tá? Então esse aqui é o 4º pigmatito. Aqui para dentro, mais ou menos 30 metros, nós já temos o 5 e o 6, né? E depois tem o 7º e o 8º. Então nós vamos abrir a estrada para lá, para a gente poder explorar. E a notícia maravilhosa aí para a turma aí é essa, né, pessoal?
A notícia aí é que, graças a Deus, nós vamos juntar os pigmatitos, os 5 e os 6, e colocar num só empreendimento. E quem for tocar o sétimo e o... vai ficar com o sétimo e o oitavo, tá certo? Isso aí é maravilhoso, né? A gente, nem eu que sou um dos responsáveis pelo projeto aqui, quero dizer para vocês de casa, para a honra e a glória do Senhor Jesus Cristo, essa propriedade aqui é minha e do Gustavo, nós compramos aqui. Nós temos aqui 64 hectares e meio. E o direito minerário aqui é nosso, com 264 hectares. Nós arrematamos aqui no leilão da ANM. Então, assim, é um negócio que a gente tem muito prazer de estar anunciando para você de casa. Porque aqui é a gente que é dono, então a gente pode fazer as negociações, as combinações. E isso vai ser muito bom, né? Eu quero até explicar aí para vocês agora. Vou pedir o Gustavo. Aqui, Gustavo. Você me dá uma filmada aqui. Aí, ó, pessoal. Esse aqui é o Fardim. Fardim, você tá satisfeito com seus pigmatitos? É impressionante o pigmatito. Não esperava. Nós nem imaginava, que fosse, né? Que fosse tudo isso. A gente estava preparado com uma peça menor, um pigmatito mais estreito, né? Quando apareceu esse monstro aqui. É, pessoal de casa. Ficou mais animado. Quando o Fardim veio pela primeira vez, vocês podem ter visto aí na internet, a gente mostrando só uma área assim. A gente não imaginava nunca. Essa pontinha ali, ó. Parecia, era aquilo ali? Terra, é, parecia aquela pontinha na terra. Ah, ali. Tá. É. Aqui tinha um pé de jurema aqui em cima. Então, e a gente achava que o pigmatito, ele fosse um pigmatito de uns 4 metros só de comprimento aqui, um negócio bem pequeno, né, Fardim? Isso, aí pareceu esse monstro aqui. É, aí o Fardim foi limpar aqui com a máquina para tentar ver o tamanho do pigmatito. Vocês mediram que hoje deu o quê? 30 metros? 35 metros daqui até lá no rio onde ele está. 35 metros, olha aí que maravilha. Então, pessoal de casa, é isso aí. É, garimpo é assim, dá surpresa boa e dá ruim também, mas aqui a surpresa foi maravilhosa, né, Gustavo? Ué, você tá doido, isso aí a gente não imaginava nunca. É. E a probabilidade de ter um cruzamento de veio aqui, ó. O Fardinho acabou de mostrar uma ponta ali de baixo. É, certo? Mesmo? Então tem a probabilidade. Parece que tá em dois lugares aqui atrás, lá, na direção daquele lá, tá aqui no meio desse mato. Nossa. Ou seja, debaixo dessa árvore aqui pode ter um cruzamento de veio. Certo. Né, Fardinho? Isso. Pode ser, sim. Então, pessoal de casa, subiu, né? E esse aqui encontrou. Eu quero dizer para vocês aí, gente, ó, nós temos o projeto aqui, tem 25 vagas, nós já temos mais de 15 pessoas inscritas, é R$ 1.500 por mês para tocar um pigmatito desse, é R$ 40 mil, né? A gente fala é R$ 1.500 por mês por cada associado, para pôr 25 pessoas para ajudar a tocar. Esse do Fardim aqui, ele toca, né? Ele tem o grupo dele fechado. Outras pessoas que tiverem grupos também, as portas estão abertas, né? Aquela pedreira branca lá, gente, ó, já faz parte ali das costas ali da Heitorita, da Parazu e da mina do deputado do Milhão. Então nós temos isso aí. E vocês de casa que quiserem entrar no projeto, nós vamos associar ali. Me filma aqui só um minutinho, me explicar o povo. Pessoal, ontem nós fizemos... Boa tarde aí pro povo. Ontem nós fizemos uma reunião ali, eu e o Gustavo. Nós fomos lá no Ceará, nós estivemos ontem na cidade de Tauá, fazendo uma visita numa mina de esmeralda. E nós conversando, nós chegamos na seguinte conclusão. O pigmatito 5 e 6 estão com menos de 4 metros de distância um do outro. O 7 e o 8 também. Então, se nós fôssemos colocar um camarada para tocar o 5 e um para tocar o 6, isso ia dar muito problema futuramente. Porque cada equipe trabalha de um jeito, cada patrão gosta que o serviço funcione de uma forma. E esses funcionários, um embolado com o outro, a gente já tem experiência, a gente sabe que isso dá briga, dá muito bafafá. E vai vir os problemas de quê nesse negócio? Vai vir os problemas de um funcionário pega a ferramenta do outro, um funcionário joga terra onde é o despejo do outro. Então, como a gente já conhece todas essas... como diz o ditado forte lá, né? As tranqueiras que acontecem no decorrer do dia a dia, nós queremos evitar problemas de funcionário. Às vezes um grupo fica chateado, um patrão fica chateado porque o outro não proibiu o funcionário dele de fazer tal e tal coisa,
Outra hora some uma peça, uma ferramenta de uma boca de serviço e ninguém vai aparecer quem quebrou, quem carregou. Isso daí é coisa que a gente já sabe que todo dia acontece no garimpo. Então, para evitar essa contenda, nós decidimos unificar o pigmatito 5 e o 6 para quem for tocar aquele grupo. O sétimo e o oitavo do mesmo jeito. Não é que tem pigmatito melhor que o outro, não, porque ninguém sabe qual desses pigmatitos vai ser o melhor. Quem conhece garimpo sabe que o primeiro veio costuma dar cascalho, outra hora o primeiro veio às vezes vai dar pedra boa e o segundo veio vai dar pedra ruim, outro já não vai dar nada, aí lá no outro, o outro veio já é bom, é de coleção, né? Então, quem conhece de mineração sabe que os pigmatitos se cruzam, né? Que é o que o Gustavo acabou de falar aí, que acharam duas cabeças de pigmatito estourando aí debaixo desse mato. Mostra aí a mata aí, Gustavo, ó. Que é perto dessa árvorezinha verde. Então, o que acontece, pessoal de casa? Aqui nós temos muita área para a glória de Deus. Só que está desse jeito, está com muita árvore tampando. Então hoje, eu já postei o vídeo aí para vocês hoje, o trator de esteira ia vir para a gente abrir a estrada aqui. Quer dizer também que essa área está toda licenciada. Nós temos aqui 3,9 hectares liberado para fazer o que quiser aqui. Podemos arrancar esse mato, né? Podemos abrir estrada, podemos fazer praça, igual está aqui feita essa praça. Isso aqui depois vai ser tudo ainda retirado, porque a nossa área de depósito de colocar estéreo vai ser do lado de lá. Então nós estamos só iniciando o projeto. E como diz o ditado, quem vai na frente bebe água limpa, né? Você que quer investir em garimpo, as portas estão abertas, tá? Nós estamos com nossos contratos prontos, nós já temos associados, né, dentro dos projetos, temos ainda algumas vagas. E é isso aí, quem quiser conhecer a GG Stone, pode marcar com a gente uma hora aí, uma visita. Até quinta-feira nós ainda estamos disponíveis aqui. Sexta-feira a gente já vai estar regressando para Minas Gerais, mas breve a gente está voltando, porque agora já vai ficar funcionário trabalhando aqui. E nós temos fé em Deus que vai ser só alegria. E nós vamos produzir as turmalina Paraíba aí, com fé em Deus, as tão desejadas. E nós já estamos engatilhados para fazer a coisa do jeito certo. Um abraço, se inscreva no canal, dá o seu like e faz o seu comentário. Valeu!